tem arma ainda. Vai dar lancha um. Aqui, ó, Brody. Don't worry about ring fry. We're in the next enemy here. Someone got first blood. And that someone was not me. Boa bola, mano. Tá bom? There's a new kill leader. That's a target on their back. Sobrou um puto aí? Tem aqui, galera. Tem aqui, ó. É o que sobrou? Porra, é. Ah, não sei, tem. Não tem um. Tem bala aqui, no caso. Aqui. Mas um que morreu, já tá um. Long boss é cantor. Tem alguém me atirando. Aqui, ó. Cima, na vida, né? Na vida. Tô ao lado. Tem vida, ô Lázaro. Down. Matei um, boa. A vida da Watson. Aqui ó, abriu um. Quebrado, 10 anos de bala. Deu bala. Bora. Aí ó. Sessão de roubar kill. Boa. Acabou, não peguei então, um não, mas tem uns caras aqui que foi uma bala. É isso que eu tô falando, vocês estão de roubar kill aqui. Peguei uma bala. Deu bala no pet? Uma bala aqui no filtro quebrado. Pode. Boa, boa. Eu vou ter que voltar aqui pro lanche. Pô, eu tô. Quebrei outro? Pulei lá, né? Outro na vida. Deu bala. Enemy kill. Go here. Did you enjoy that kill? Meu, o cara tá atrás de mim, não vi? Matei. Boa. Fire defender. E um slideado e um fire nele. É isso.